JT mandou 10 reais. Lança a braba de SL8 ou Falcon 999? Muito obrigado pelo Pix aí, ô JJ. Pô, JJ, quem que é tu no chat, pô? Lança teu nick aí. Pô, tá mandando Pix e não coloca nem o nome? Muito obrigado pela moral, mano. Valeu por fortalecer aí, velho. Tamo junto, JJ. Valeu pela moral, cara. O gato tá querendo um Pix daquele cara que mandou 200 reais de novo? Manda aí, pô. Faz a boa. Foi pra ter matado. Era uma arma, cara. Quatro balas só, velho. Ai, ai. Boa. Deixa eu montar a janela. Caramba, minha aranha. Eu não vou tirar o moleque que tá jogando comigo aqui, só porque o VTK é agora. Não sou ele. O VTK é cheio de fazer isso. Isso, reloga mesmo. Vergonhosos. Eu jogo de Evo. Ah, VT, vai lá cheirar o Hugo, vai, cara. O time foi pra cima. Bom, já renderam. Desafio fácil, hein, cara? Nem morri. Procurando o ZP mais barato? No portal dos créditos. Você consegue comprar ZP mais barato do que no site oficial da Z8. Quanto maior o valor do ZP adquirido, maior o desconto. E fica ainda mais barato usando o cupom KIWAY ao finalizar sua compra para um desconto extra, válido para bônus de primeira recarga. O Portal dos Créditos é parceiro do nosso canal. Compre gift cards para diversos jogos e serviços com segurança e rapidez. O link para o Portal dos Créditos está na descrição do vídeo. Comprei um Poco X6 Pro. Geralmente é um celular que tá, sei lá, 2.200, 2.300. Consegui pegar por 1.600, mano. Ah, rapaziada, se tiver de hack, é só reportar, pô. Uma hora toma ban.
Vi um cara lá na escada. Esses da liga, cadê? Maluco, e eu pulei aqui e eu não vi esse cara, tá? Caramba. Oi, Rick, já reservei e já tem vídeo no canal reservando. Vê lá, o último vídeo postado no YouTube. Matamos aí, mano. Mata mais um, mais um. Ah, pô, eu comprar o 11, já tá no 15. Vou comprar 4 gerações atrás de celular. Maluquice pra mim isso aí. Eu não ligo pra isso não, mano. Eu quero um celularzinho que tem uma câmera ok, só pra poder fazer os vídeos que eu quero. E o que eu vi ali vai servir. Boa. Nossa, eu... Mano, eu ia cair nisso aqui, tá? Mais um meio. Que B, velho. Os caras tão safados demais, mano. Próxima live vai ter 5 minutos de delay. Ô, Selim, olha meu vídeo de hoje. Eu mostrei lá o que estão em fazer. Dá uma olhada no vídeo. Último vídeo do canal, fazendo a pré-venda. Tanto fazer igual lá. Ganhei no bicho, faz o pix. Ué, você que tem que fazer o pix. Tu ganhou no bicho, pô, bate a metinha de pix aí.